Você sabia que apenas 30% das pessoas que assistem ao canal são inscritas e 10% apenas ativaram as notificações? Dá uma fortalecida aí, por favor, e vamos assistir ao vídeo. Pode comentar também. Vamos, United, vai. Play. Partez, Van der Sar, Silvestre, Howard, De Gea. Tá falando tudo aí, vamos lá, os picas, Carrick, Schmeichel, né? Davis, Rooney, ah, não tá mais não. Van Persie, Beckham, Giggs, Bowles, Ferdinand, Vidic, Cristiano, Evra, Ronaldo, Berbatov, Nani, Shaw, McTominay. Tem um goleiro que é o Roy Carroll, que é o goleiro de 2004-5. Um que tá faltando. Um goleiro da... Tá. Não. Elaine. Ibrahimovic, será que pega? Pega. Yepstan, não. Donar, não. É depois. Lukaku. Alexis Sanchez. Gary Neville. Neville. Traram os irmãos, né? Januzaj, caralho. Pegou. Valencia. Evra. Schweinsteiger. Brown, Maria, Brown foi pegou bom. Falcão. Andreas, Hargreaves. Hargreaves não pegou. Caralho, já fechamos aqui vários times aqui, ó. Louco. Vamos pros recentes, vai, que a gente já mata e... Bora. 19, 20. Rashford, Saka, Martial, Pogba, Greenwood. Pogba, Fred, Mata, Bruno Fernandes, Smalling, Rafael, Aguayo, Smalling foi, Phil Jones, Rich, Jones, Lindelof, acho que ainda não pegou para Lindelof. Fechou 20 e 21. Vamos lá. 19 e 20. Falta um atacante. Martial, Greenwood, Rashford. Cavani. Não. Bailly. Lukaku, falaram ali. Lukaku já foi. Quem é esse atacante? Daniel James, não é não, acho. É, ele mesmo. Vamos lá. 18 e 19. Lateral direito. Caralho. Darmian, não. Darmian, Burro, Dalô. Ashley Young. Marcos Rojo. Bebê. Antônio Valência. Valência já foi. Rafael Fábio já botei. Phil Jones, Evra, já botei. Danny Blind. Dali Blind, né? Vai. Terreira. Gardinho. Quem? Guard. Ingard. Foi mal, não entendi o seu... O microfone seu sempre corta no começo. Lingard. Mais chance, Van Steiger já foi. Depay, ok. Então fechamos já tudo aqui. Estamos a partir de 13 e 14 pra cima. Meu Deus do céu, hein? Welbeck. E aí, Danny Welbeck. Verão. Verão entrou, maluco, lá em cima. Foi. Fletcher. Carrick. Ah, tá aí já. Carrick já tá. Butch. Chicharito, né? Chicharito, caralho. Chicharito, rei da pequena área. Van Persie Pereira não jogou, não. Van Persie tá. 12 e 13 é a temporada do Van Persie, do título. É a última temporada do Ferguson. Então tem De Gea, Rafael, Ferdinand. Evans, falaram ali. Johnny Evans, Evra, Valência, Carrick. Kagawa. Everson também. Park. Berbatov já entrou. Aquele Oshi. Já foi? Delaney já foi também. Quem que você falou? Oshi. Park Ji-sung já foi. Desculpa, quem?
Oxi. Tô entendendo porra nenhuma. Oxi, aquele irlandês, Oxi, John Oxi. Ah, foi mal. Ó. John Oxi. Culpa minha, culpa minha. Kagawa não. Ó, vamos lá pras antigas aqui também. Atacante 2000-2001. Ed Sheridan. É, Dwight York. Andy Cole. Van Nistelrooy. Qual é aquele de Trinidad e Tobago? Dwight York. Ah, deve ser o Solskjaer, então. Sarra, Furlan. Caralho. Van Nistelrooy. Van Nistelrooy já foi. Foi não, pô. Foi não. Continuou com o Real Madrid. Foi uma porrada. Carmona. É. Higgs já foi, né, pô? Primeiro nome que eu devo ter. Sete eu já botei também. É o Ted. Faltam só sete, tá? Sheringham. R só. Era ele mesmo. Então vamos lá. Falta zagueiro. É, em 2001, 2002. Mais boa. Faltam não, quatro não. Nomes. Quatro não nomes. Não é o Laurent Blanc, não? 2002? Laurent pode ser, Blanc. Pode ser, pode ser. Ó, 12, 13, 13, 14. Meio campo. É o mesmo jogador. Meu Deus. 12, 13, 13, 14. Ajuda aí, chat. É, Schneiderlan já foi. Cleverley. Tom Cleverley. Excelente. Excelente. Boa, muito obrigado, Gustavo. Então falta um jogador, que é um meio campo de 2003, 2004. É o ano dos invictos do Arsenal, né? É. Powell. Não. Leberson também não. Richardson. Fortin, que era um da África do Sul. Sarra, não é o Sarra. Inês já foi. Quem que você falou? Eu acho que é o Fortin, da África do Sul. Como é que escreve isso aí? F-O-R-T-U-N-E. Ah, Quinton Fortin. Isso aí. É. Então, sensacional. Os seus pais devem estar orgulhosos. Eu tô orgulhoso do chat de vocês aqui que seguraram até agora. 7:30 da matina e eu tô a 9 horas de live.